cachorrinho da família do vizinho. Naquela época não passava de um cachorrinho. Um dia por mim passou, um papo levar tentou, mas ele continuou, por ser eu quem sou. Naturalmente a família tinha lhe proibido de olhar, de me falar, talvez por achar. E não soltou que se cheire, imagina se eu ia ligar. Assim como se qualquer for tivesse que cheirar. Considero uma pena, assim um pobre cachorrinho, abandonar papai e mamãe, talvez por falta de carinho. Mas sei que tudo vais largar, pois quem meu cheiro sentiu, mesmo que tenha sido somente por uma vez, pelo mundo me seguiu e acabou freguês. Quem lo sente uma vez queda freguês, quem lo sente uma vez queda freguês, quem lo sente uma vez queda freguês, vamos. No entanto, hoje em dia, aquele cachorrinho, na verdade, já é um cachorro enorme. Outro dia, me disse baixinho, que de insônia ele já não dorme. Perguntei se ele se perturbou, porque me cheirou. Ele falou que eu podia lhe chamar de chão. Ele falou, toma cuidado, olha que eu te lambo. Perguntei, e a sua família? Falou, pode sumir numa ilha. Então, se és dono do seu larijão, eu sempre te quis. Oi, quem lá sentou uma vez? Que da freguesia.